Elaine para vir até aqui, então. Vim de Barra Velha para prestigiar, nada mais justo que nós. Não, a Elaine que vem entregar. Sorte foi uma mulher e um homem. E para a sorte da Elaine, ela vai entregar então, eleita melhor oradora desta turma, Sandra Regina Sirena. Estou filmando agora. São muitas. Agora, no curso, nós também ensinamos uma técnica, que é a técnica do discurso do agradecimento. E, então, todas as noites, aqueles que são os premiados, eles fazem um discurso de agradecimento. Não vai fugir da regra agora. Então, a Sandra vai fazer o seu discurso de agradecimento aplicando justamente a técnica para Deus. Agradeço a todos os meus colegas.